Não tem o menor sentido. Vocês vão ouvir. Ó, esse vídeo é só um compilado mesmo dos áudios que a gente já viu. A gente já viu todos esses vídeos. Acho que tem um ou dois aqui que a gente... Não, acho que não tem nenhum. Acho que a gente já viu todos. Qual que é o valor do Motorola Turbo? Esse aqui eu acho que é o que a gente nunca tinha visto. Esse aqui. Eu acho que esse aqui é o que a gente nunca tinha visto. O pum pum. Eu não sei, mano. Que é isso? Esse aqui é bom. Vocês gostam de Billie Eilish, mano? É Billie Eilish que toca nesse aqui, né? Oi, bebê. Você vai pra escola amanhã? É. Eu não sei, eu só começo a tocar o celular dela. Ela gosta muito, é rápido ainda. Ela gosta muito dessa música. É que o que rolou é o seguinte, eu tava lá. Ele falando, tá duro e com fome. Gente, voltou do nada o áudio do meu celular. Eu tô conseguindo mandar áudio sem o fone de ouvido estar conectado. Não, que se for É muito bom. Esse aqui também. Mano, só vídeo top, mano. Podia ter. Que esse ano traga um vídeo de compilado de fone bugado de 10 minutos. Por favor. um plásticozinho. Um plástico. Não, que se for um plásticozinho. Daniel, fui lá. Muito bom que ele foi mesmo. Ai, ele foi, mano. Ele foi muito. Eu adoro. Oh, esse aqui é um dos top também, mano. S-tier, esse aqui. Esse aqui é S-tier, mano. Daniel, fui lá. É porque é muito sutil, nem corta. Não foi no meio da palavra. Foi só tipo. Parece muito que é ele assoviando do nada. Véi, só posso falar poucos segundos, meu fone é bugado. Ô mãe, eu não... Menino... Trava... Eu apertei... É legal, ela tá chorando. Ai, velho. Que venha mais áudio bugado, mano. Que vem... Oh, mãe! Redacted, ela tá falando muita coisa ali, mano. Que ninguém pode saber, velho. Ela deve ter falado muito segredo. Muito. Muito. Ai, velho. Ai, esse vídeo me traz uma alegria genuína. Me traz uma alegria muito, velho. Quase estourei. Quase estourei, é bom, mano. Ai, não traz uma felicidade, mano? Eu vi esse vídeo e falei, caralho, é muito bom, porque a gente tinha ouvido todos esses áudios separadinho. Agora num compilado, você só derrapa, mano. Você só derrapa, velho. É muito bom. É incrível, velho. Traz uma paz, mano. É um combo. Ai, velho. Eu tô melhor agora. Quase virei um áudio estourado. Daniel, fui lá. Muito bom, mano.